Pessoal, eu sou o Sandro Gabi Motos e hoje eu estou aqui com uma Titan 160, galera. E o que está acontecendo com essa moto aqui, pessoal? Vou dar uma ligadinha aqui para vocês terem uma noção aí do que está acontecendo. Pessoal, aqui ó, está com um sintoma de batimento de biela. Mas essa 160, como infelizmente, vamos ser bem claros, se trata de um motor muito frágil, um batimento de saia na camisa também, ele produz um barulho parecido com biela também. Então, como o cliente já autorizou fazer o serviço, ver o que aconteceu para fazer a reparação, eu vou estar desmontando e diagnosticando aqui para saber realmente se é a camisa que está batendo a saia do pistão está batendo na camisa ou é a própria biela que se danificou. Valeu, galera. É nóis. Pessoal, estou aqui com o cabeçote parcialmente desmontado. Como vocês sabem, tirei a guarnição, tirei aqui a tampa lateral, onde me dá acesso aqui a coroa do comando. A dica que eu dou pra galera aqui é que sempre quando desmonte, sempre ponha no tempo. Aqui tá no tempo, apesar de estar desmontado. A dica que eu quero passar pra galera aqui, ó, para remoção, são dois parafusos 10, na verdade, tá vendo? Dois, igual da 150, aqui os dois. Também, galera, tá? Esse modelo ele é diferenciado. Deixa aqui pro outro lado aqui. Porque no início dessas motos, quando essas motos começaram a aparecer com um problema, a galera começou a remover o motor para poder tirar aqui o cabeçote. Porque esse cabeçote ele não sai com o perno no lugar. O perno não deixa ele sair. Então ele topa aqui. Então, galera, para tirar esse perno aqui, ó, você folga essa polca 14, né? E também aqui é 6. Uma chavezinha 6 mm para folgar o perno. Quando tirar ele, logicamente, um desses pernos eles irão topar aqui, ó, né? Aí nós iremos ter que fazer aquele jeitinho da Phase 250, que é tombar um pouco o cabeçote pro lado para poder abrir o espaço aqui para ele sair até lá em cima. Igualmente esse aqui, ó. Esse aqui saiu legal, sem problema. Sai por completo, ó. Vou tirar ele aqui, ó. Tá vendo aqui esse perno aqui, galera? A cabecinha aqui dele é 6 mm, é 6, e aqui a polca é 14. Entendeu? E o que acontece? Tem dois desse lado aqui, além daqueles dois pernos 10 que eu mostrei pra vocês aqui, que são esses. E também tem ali, ó, dois pernos ali, ó, ao lado do comando. Ali, ó, da árvore do comando, tá vendo? Esse modelo não sai com a chave de soquete aqui tradicional, porque ela é grande. Você vai ter que ter uma 14L. A 14L dá pra tirar. Como eu não tenho uma 14L, eu arranjei a chavezinha aqui, ó, que é menor, que ela vem ser do tamanho de uma chave L, ó, para poder remover e folgando essas polcas. Aí, ó, você já como eu tirei aqui com o meu com caçonetezinho de 6L, 6 com a 6 de caixa, vocês podem ver, tá aqui no lugar aqui, ó. Eu posso tirar aqui, ó, o perno aqui. Lembrando que a dica que eu quero passar aqui pra galera, que pra tirar isso aqui, pra ele não topar aqui, você tomba o cabeçote de lado, tomba pro lado, tomba pro outro, para poder criar um espaço para poder remover esse perno, porque ele é longo, ele é extenso até no motor lá. Valeu, galera? É isso aí, é nóis. Pessoal, estou aqui, ó, esses dois pernos aqui, ó, eles não demonstram dificuldade, esses dois da frente, porque até então tem espaço para ele sair, ó. Mas o que demonstram dificuldade para sair são os de trás, porque o de trás você vê que bate aqui no sensor de inclinação, o do lado de lá também toca lá na bobina de ignição. Então o que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que usar o jeitinho aqui, ó. Como assim? Tombar aqui, ó, puxar o perno, né? E eu vou tirar o cabeçote um pouco fora do lugar aqui, já tá descolado, e eu vou tombar ele de lado aqui, ó, para que ele sair, ó. Saiu. Deixa eu ver o lado de lá também, vou tentar fazer a mesma coisa do lado de lá. Olha aqui, ó.
Deixa eu ver aqui se já tem. Não, já tirei. O que eu tirei aqui, galera, que esse aqui, ó. Esse aqui ele quer tombar aqui, ó. Ele quer topar aqui na bobina de ignição. É a mesma coisa, você faz uma inclinadinha nele aqui, ó, assim, ó, com a camisa e tudo. Então só com ele, afasta ele aqui de lado. Ele vai criar um espaço junto com a camisa aqui. Vou puxar pro lado. Aqui, ó. E ele sai da mesma forma que eu tirei isso da frente, tá, galera? Tem uma certa dificuldadezinha, mas dá pra tirar. Com cuidado, com jeitinho, dá pra fazer, valeu? Pessoal, estou aqui com a conclusão do diagnóstico. Já inspecionei aqui a camisa e o pistão. Estão em boas condições. De não está batendo, não tem fogos. Os anéis estão com uma boa compressão aqui dentro, estão bem comprimidos. Vou tirar aqui que eu estou filmando só. Tem uma ranhura que faz parte disso aqui, sairá substituído. Como garantia, a camisa está em ótimo estado. Aqui, se eu quiser, como a moto não está fumaçando, não entendo dificuldade para funcionar, eu posso trocar os anéis também. Pode ter uma longa vida ainda aí esse kit. Inspecionei aqui os comandos, estão todos balancinhos, estão todos em excelente estado, em excelentes condições. Mas aqui que está o BO, pessoal. Além de ele ter essa folga, tá com uma folga excessiva lateralmente aqui, ó. Aqui tem uma folga, galera, mas não é essa folga aqui, ó. Também, se eu fazer o diagnóstico de pegar aqui onde passa o pino, na cabeça aqui praticamente da biela, eu não sinto a folga. Mas se eu pegar justamente lá embaixo e pôr pra cima e pra baixo, eu sinto uma folga no rolamento da biela aqui, ó. Folga bastante visível. Não é pra cá, pessoal, pular para esquerda nem direita, é pra cima e pra baixo, quase imperceptível. Mas agora pense isso aqui a 1000 rotações, esse barulho aqui. Então, infelizmente, aqui eu vou estar repassando para o cliente aqui, ele vai estar assistindo esse vídeo, que para substituição dessa biela será necessário abrir todo o motor, abrir todo para poder tirar a biela. O virabreque completo. Eu não troco biela, eu mando para a retífica, que tem um lugar especializado aqui em Manaus, um cara bastante renomeado no ramo aí de transformações, modificações, troca de biela, rolamento e etc. Então ele tem todo um aparato lá, todo um ferramental, além da mestria. Eu mando pra lá, não tenho dor de cabeça, quem paga esse serviço é o cliente. Chego aqui, monto de volta, valeu? O jogo de junta, retentor e etc, valeu? Esse aqui foi um diagnóstico do Sandro Gabi Motos aí pra galera aí que, quando procurar um diagnóstico, ter noções de desmontagem aí da parte superior das 160, valeu, pessoal? Tamo junto aí e é nóis.